Mas se ainda vier, se não sabe... Quer já? Vai, vai começar agora. Se disser, estão lavadas? Não, vai deixar lá. Sim, árbitro, quarto mundial. Assim? Gritar, né? Passar uma evidência de equipe é boa, não? Sabe a falhada da Rita Cunha? Quer fazer aí embaixo? Não. Não posso me chamar. Está com medo. Como é que é diferente? Temos um palanho. Não bati contra o ferro ali. Aquele ferro. Guardar as grinhas. Pô, sério que não fomos grinhas? Isto não é teu. Como tudo. Isto não é teu. É. É porque eu sou um gajo multitasking, estás a ver? Foi de fora. Meio médio! Isto craque! Pergunta também, que nós já perguntávamos. Berritinha! Bom lançamento! O lançamento da Ritinha é bom, ninguém vai ver. Mas foi bom, foi bom. Foi muito bom. Falta grave. Falta grave. Que boa bola antes de fazer o quarto. Perdeu. Perdeu o quarto. É o Tomás. É o Tomás aqui, eu acho que sim. Olha, já foi. Vai! Olha o gajo bem feliz, olha o gajo bem feliz. Agora João! Olha o gajo bem feliz, olha o gajo bem feliz. Este aqui. O Vinte. O Vinte é o meu. O 25. Não, mas viste ele é o bem feliz. Ficou bem orgulhoso. Depois do lançamento, não se der a segunda oportunidade, se... que ela lançou, falhou. Ui, ui, ui. Vem, Manel! Vem, Manel! Manel passada larga.
Quem ganhou o salto da Rita Pereira? Foi o Zé Milho. Foi o Manel, foi o Manel. Foi passado no Manel. Agora eu... Foi passado no... E yeah, aí, eu estou vou fazer a Helena. We got ourselves a game here. Vocês não me distraem, senão eu não filmo. Não! Não! Troca, mas nós faltavam 3 segundos e gastavam. Não consigo usar o rolo e a fazer gelo ao mesmo tempo. Para mim, normalmente só faço uma cena. Eu pensei em trazer a camisola. E mal? Em que ocasião eu vou usar a camisola? Agora, Sim. Como é que acho que os espanhóis têm isso? São bem estranhos. Erika está a dormir? Os rapazes não é tão habitual assim. Vem sprint à bola ou não? Não foi, devia. Ai, se calhar já sabe. Mas agora o árbitro. Emílio, foste em sprint para a bola! Mas entrou em sprint na passada! Podes perder a bola! Sprint bem lento! Sprint bem lento para que conste! Isto aqui está a ser, isto para mim está a ser mais intensivo do que a Europa Shield quando eu fui! Para trás. Eu joguei, só que tive mesmo assim já tem mais de 15. Isso, vai, dá participar. Ah, virou. Mira, por que tu tens isso para cá? Então, ficaste em quarto lugar. Vai embora! Vai os bons dias. Vamos embora, Paulo. Não dá para fazer. Bora, Batista! Estás com as unhas! Tens que pegar, guarda as unhas para o próximo. Ouvi.
The game is on fire. What's up, guys? Eu acho que tenho a bolinha nessa porta. Oh, nós chegamos a seguir, não é? Nós chegamos a seguir, né? Né? Não, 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 não é? É a seguir, é às 3. É a seguir, não, se jogaste com eles. Não é 3:20? Jacaré, vais aparecer na filmagem. Não interessa, diz aqui. Mas não, é um tubarão. Tubarão, vais aparecer neste filmagem. É um tubarão amarelo. E tens um tubarão com uma cabeça gigante. Pô, deixa eu tirar. É um tubarão amarelo, com uma espécie de Existem carnachidos. Ya, yeah, meu. Mas nem a mãe. E a long shark. Mais feio. Mais feio. O mais próximo que tens de água em carnachido é a mãe d'água. Portanto, o tubarão vem da mãe d'água. O tubarão de carnachido nasceu na mãe d'água. Eu já sei. É a única cena d'água que tens em carnachido. É demais. Tens de rir. Tens a mãe d'água. Ou então tens aquele lagozinho na caminho. Já não há. Esta merda já nem tem água. Já se já não tem água. Nem tem água mais. Na altura em que eu andava naquela escola, não tinha. Vem, João! Vem, João! Muito bem, João! Muito bem! Eu estou no Webers. Na altura em que eu andava lá. Eu ia Webers falar. Olha a cabeça. Não, só aparece a polpa. Eu não tenho polpa. Por isso mesmo, aparece a cabeça toda. Venda ressalva, venda mesmo. Não vi? Estou aqui a ouvir os tubarões. Estou muito bem assim. Estou aqui a ouvir os yellow sharks. Era só já o chão. Cabeça do tubarão. Agora vira um bocado cinzento. Os tubarões são cinzentos. Já estou a virar para a espécie normal. Tubarão branco, agora és tubarão branco. Era do azul ainda há bocado. Eu acho piada, porque nós somos os yellow sharks, mas depois o símbolo é um tubarão que é cinzento. Veste os pés, João. É Ritinha! Penalti! Rita! Obrigado, mãe. Não quero, obrigado. Não sei o que é. Maria João está com as pigarinhas para o chão. Foi no saco de água. Está a guardar para meter na carbonara logo à noite. Opa, no iogurte de manhã. Foi quase semente. Quase semente. Olha, Deram-me a cabeça, vocês. Não, não. Parece bem, não parece. Claro.
Mas a gente não lhe deu na cabeça para ela marcar fora. Nunca levou na cabeça fora. Tens pasmos? Esse é o tipo de lançamento dela, do Campos também é... Bendite! Bora! Avança. Isso! Olha, vocês ligam isto? É? Yeah. É melhor. É melhor.